Esse é o Band Eleições, aqui na tela da TV Band Vale. Eu lembro você que o dia a dia da cobertura eleitoral em toda a região metropolitana você acompanha nas duas edições do Band Cidade, de segunda a sexta-feira, às 10 para 1 da tarde e às 10 para 7 da noite. Hoje o Band Eleições recebe o juiz Marcos Pagan, está conosco pela internet, está ao vivo conosco aqui, e também o jornalista Guilherme Codazzi, editor-chefe do jornal O Vale. Doutor Pagan, no segmento anterior a gente falava da Lei Geral de Proteção de Dados e da mudança que isso ocasiona. O Guilherme falou da questão dos partidos utilizarem, dos políticos utilizarem dados que estão na internet. Isso aconteceu muito em 2018, agora isso é proibido. Essa mudança houve... gostaria que o senhor explicasse para o pessoal de casa a entrada dessa Lei Geral de Proteção de Dados, o que isso significa e o que, que muda. Nós tivemos duas alterações importantes. A primeira, como já mencionou o Guilherme, foi na própria legislação eleitoral e alguns ajustes que foram feitos com base nos abusos, nos excessos e nas distorções que nós tivemos nas últimas eleições. E agora, muito recentemente, com a Lei Geral de Proteção de Dados, ela reconhece como um patrimônio e como uma garantia do indivíduo aqueles dados que lhe são inerentes, um direito fundamental dele. E atribui responsabilidades também, não é? Como também, de alguma forma, principalmente para aqueles que mantêm um banco de dados ou então realizam esses bancos de dados comercialmente, eles têm não só responsabilidades, como também agora novas restrições. E será a combinação dessas duas normas, né? Na eleição passada, o Guilherme também mencionou isso, nós tínhamos muitas brechas jurídicas, então era difícil também conter, seja porque era um fenômeno novo, seja porque nós não tínhamos uma legislação ainda adequada, e ainda não temos, né? Então, nessas eleições, nós vamos ter também a Justiça Eleitoral interpretando normas, essas duas novas normas da Lei de Proteção de Dados, como também as disposições do próprio Tribunal Superior Eleitoral, e com isso haverá, nós achamos que vai haver uma maior segurança jurídica também para os candidatos. Porque se de alguma forma tudo é muito novo, eles também terão um certo receio de que as interpretações lhes sejam desfavoráveis. É importante também mencionar o candidato precisa agir não só com cautela, como com ética também. É o que se espera de alguém que se propõe candidato a um cargo público. E nós não vimos exatamente isso nas últimas eleições. Então, eu acho que nessas eleições o eleitor vai estar mais atento e ele também vai passar a desconfiar um pouquinho mais de certas informações, que são informações que desde logo a média do público, do eleitorado, já percebe que são inverossímeis, né? Mas mesmo assim elas acabam fazendo um estrago muito grande, sabe, Cláudio? A gente tem uma força cada vez maior, Guilherme, da mídia tradicional também, nas redes sociais e na mídia digital, né? A Band, o Vale, está todo mundo hoje na internet também. Você acha que isso fez com que o eleitor amadurecesse e conseguisse separar melhor o joio do trigo? Com certeza, Cláudio. Eu acho que esse ano, como o Dr. Pagan também comentou no outro bloco, a gente teve uma série de experiências que foram transformadoras. É o novo normal. A gente teve negacionismo contra a ciência. A gente teve medicina contra hidroxicloroquina, um remédio desinfetante contra a Covid, como a gente viu nos Estados Unidos. Então, existe uma briga entre conhecimento e sombra, entre ciência e ignorância. E, nesse caso, entra também, eu acredito, a informação de qualidade. Tem pesquisa internacional que foi feita antes e depois da pandemia. Antes da pandemia, mostrava que a maioria das pessoas, foram 10 países, a maioria buscava mídias alternativas para na hora de se informar. Depois da pandemia, quando viu a gravidade do problema, isso se inverteu. A maioria, mais de 60% dos pesquisados, buscavam a mídia tradicional, buscavam a palavra da ciência, buscavam um jornalismo profissional na hora de se informar. Então, essa pandemia trouxe várias lições. Uma delas é de que informação não é brincadeira. Existe uma indústria da desinformação, é a indústria da fake news, que ela tenta hackear a opinião pública. É crime, realmente ela tenta entrar na cabeça da sociedade e mudar a opinião dela sobre um determinado tema. Por isso, a importância de se valorizar o jornalismo profissional. Há esse perigo, Dr. Pagan, o senhor vê com a sua experiência eleitoral?
Há o perigo, sim, muito bem observado pelo Guilherme, e aí eu vejo duas observações que também complementares. Primeiro, que nós precisamos exigir cada vez mais dos órgãos de imprensa tradicional, não só a imparcialidade, como também a boa-fé e a atuação sem aquele viés ideológico. E foi isso que, de certa forma, aí é uma autocrítica importante, acabou descredenciando e tornando, caindo em descrédito alguns canais, né, e algumas mídias, e isso agora está retornando, né, as pessoas estão dando mais valor à mídia tradicional também por causa disso. E a segunda observação é a de que nós vamos ter, pelos juízes eleitorais, pela justiça eleitoral, uma grande responsabilidade também de tentar fiscalizar e depois corrigir, né, tentar fazer com que essas fake news não tem os efeitos, principalmente muito próximo da eleição, é comum que os candidatos se aproveitem disso. Então, a própria Justiça Eleitoral tem um grande desafio e uma grande responsabilidade também. Dr. Marcos Pagan, Guilherme Codazzi seguem com a gente, é o Band de Eleições. Eu queria mudar um pouquinho de assunto para falar agora com o Dr. Pagan, para o Dr. Pagan trouxesse a informação, porque tem muita gente que não sabe exatamente como é que funciona a questão do coeficiente eleitoral e da escolha dos nomes que ganham para a eleição proporcional, as eleições de vereadores, né? Toda eleição a gente mas o outro teve mais voto, não entrou, o outro teve menos voto, entrou. Dessa vez, não há coligações para a eleição proporcional. Então, os partidos não puderam se coligar para a eleição de vereadores. Você somava os votos de vários partidos, a coligação era isso, e aí se tinha um coeficiente. Agora não, cada partido tem o seu. Vai mudar a questão do puxador de voto? Aliás, tem a lei também que não permite que o candidato tenha menos de 10% dos votos, possa ser puxado. Tivemos algumas mudanças, gostaria que o senhor explicasse como é que ficou, para o pessoal saber em quem ele vai votar e o peso daquele voto no partido e na eleição, doutor. Essa era uma grande distorção que nós tínhamos na nossa democracia, alvo de muitas críticas, porque de fato o seu voto nem sempre ele tinha o mesmo peso, o voto que era colocado na urna, quando a gente via a representação final, né, na escolha. A verdade, Cláudio, é que nós temos um sistema, não diria híbrido, eu diria que é um sistema distorcido, porque a gente tem uma democracia de partidos, mas na prática isso não acontece. Então as pessoas, os eleitores acabam escolhendo os candidatos, desvinculando muito a política partidária. E as coligações só potencializavam isso, elas aumentavam essa distorção. Agora não, agora com essas modificações, embora ainda vamos ter uma certa diferença, né, que se vá verificar daqueles, né, é provável que haja pessoas que tiveram mais votos do que outras e que não sejam, que acabem não sendo eleitas, mas essa diferença e esse efeito vai ser minimizado com base nessas alterações que você mencionou, principalmente porque não teremos coligações e porque há também essa cláusula específica aí que limita o chamado puxador de voto, que é também uma distorção da nossa democracia. E faz parte da cláusula de barreira. Uma série de votos que depois iam para outros candidatos, às vezes muito pouco qualificados. Então é algo para o eleitor também ficar atento. Aliás, nessa eleição, como é a eleição mais importante, não diria mais importante, mas muito importante para o eleitor regional, porque os problemas vão ser resolvidos por essas pessoas que estão mais próximas dele, então o eleitor tem que cobrar, tem que saber quem são os seus candidatos, né, perguntar, ter uma boa noção, porque é muito comum e era uma reclamação recorrente o fato de que alguns candidatos, principalmente aqueles mais conhecidos da mídia, eles passavam por cidades e acabavam arrastando votos muito importantes de outros que estavam ali no dia a dia. Então o eleitor também tem que ficar atento, ele tem que buscar informação, porque ele tem uma responsabilidade pelo seu voto. Perfeito. Guilherme, existe muito a questão, principalmente na eleição municipal, do voto útil. Eu vou votar naquele porque aquele tem chance de ganhar. Uhum. A eleição de 2018, a eleição majoritária, mudou um pouco essa perspectiva de um candidato de um partido pequeno que acabou ganhando a eleição. Foi para o segundo turno e ganhou a eleição. Você acha que essa história do voto útil, de votar naquele que tem chance de ganhar, isso está acabando? O eleitor está um pouco mais crítico na colocação do seu voto, em acreditar numa bandeira? Eu acredito que sim. E é importante a gente valorizar o voto, né? A gente tem temor de que a abstenção seja grande nessa eleição de 2020, tanto pela questão da pandemia, quanto seguindo a tendência das últimas eleições, mas o voto é um instrumento importantíssimo da democracia, né? E eu acho que cada vez mais
ao invés de votar no menos ruim, o eleitor ele deve sim manifestar através do voto a sua visão de mundo, de futuro da sua cidade, saber qual projeto, mostrar qual projeto ele se identifica mais. Eu acredito que a gente deva ter sim, nesse ano, menos esse voto útil e mais um voto consciente. Doutor Pagan, o Guilherme falou importante o assunto sobre a questão da abstenção e há uma grande preocupação das pessoas terem medo de irem votar no dia 15 de novembro. O senhor entende que a Justiça Eleitoral tomou os protocolos corretos, todas as formas que poderia, para dar segurança, além de aumentar o horário, já que o pessoal vai poder votar a partir das 7 da manhã? Eu não tenho dúvida disso. Eu acho que a gente vê, né, pelo trabalho dos nossos colegas na Justiça Eleitoral e também dos devotados servidores dos tribunais e dos cartórios, a gente percebe uma preocupação muito grande em relacionada à segurança sanitária, vamos dizer assim, né, para que essa eleição possa ser realizada com os mais rigorosos critérios e protocolos de segurança. É evidente, a população, de certa forma, ela já está acostumada porque nós estamos aí com quase 8 meses de pandemia, quando forem as eleições, né? Ela está acostumada a realizar com segurança alguns atos da sua vida, né? Da sua vida privada. Esse é um ato de cidadania, ele exige, é evidente, um cuidado maior por parte do eleitor e dos seus familiares, mas a Justiça Eleitoral está sim se preparando e estará preparada no dia das eleições. É evidente que, sendo uma fase atípica, uma eleição atípica por causa da pandemia, é possível que o índice de abstenção, principalmente entre os mais velhos e aqueles que compõem os grupos de risco, ele acabe aumentando, né? O que não é bom. Mas, por outro lado, a Justiça Eleitoral tentou se adaptar para tentar minimizar esse risco e essa perda, porque nós teremos 2 turnos, né? E na maioria das muitas cidades terão 2 turnos, e nós precisamos não só nos precaver, já que a saúde é o bem maior da população, mas também estar atentos que nós temos que cumprir também o protocolo das eleições. Nós não temos dúvida. Nosso tempo está chegando ao final, doutor Pagan. Para a gente fechar, o pessoal que tiver dúvida, o site do TRE, a gente falava sobre isso antes do programa, tem uma cartilha lá gratuita, por exemplo, TRSP, que as pessoas podem acessar, do que podem, do que não podem, das regras. Isso é muito importante, né? É fundamental, né? Hoje nós estamos bem mais preparados com essas informações. Eu faço um apelo à população, busque, quando tiver uma informação, antes de divulgar, antes de repassar, veja se essa informação ela tem credibilidade. Se for o caso, vá a sites. Os sites oficiais, eles não têm viés, são sites testados. Nós temos por diversos anos já uma tradição, não só uma tradição, mas também um cuidado muito grande em cumprir a função da Justiça Eleitoral. Busque uma melhor informação, desconfie daquelas informações que lhe parecem alteradas, desconfie também do candidato que se vale de procedimentos inadequados e, na medida do possível, exerça o seu direito de voto. Tome todos os cuidados, né? Se informe com as mídias tradicionais, tenha o máximo de informação que você puder, mas compareça no dia das eleições. Será uma eleição muito importante, porque nós temos um desafio muito grande aí na volta da pandemia. Não temos dúvida. Marcos Pagan, juiz de direito, gentilmente nos atendeu. Muito obrigado. Até uma próxima oportunidade. Band Eleições agradece. Eu que agradeço, um grande abraço a vocês, Guilherme, Cláudio, um grande prazer estar aqui com vocês. Muito obrigado. Guilherme Codazzi, editor de Ovale, editor-chefe de Ovale. A gente volta em outras oportunidades e nos debates da Band, tá bom? Com certeza. Eu agradeço mais uma vez o convite. O Vale é parceiro da Band nesse processo democrático. Estou à disposição de vocês. Muito obrigado. O Band Eleições volta na próxima quinta-feira, às 11h30 da noite, com mais uma discussão que pretende deixar você, eleitor, mais bem informado. A cobertura eleitoral do dia a dia você acompanha nas 2 edições do Band Cidade e em nossas redes sociais. Eu também faço o convite para que você acompanhe o segundo debate da série de 8 encontros que a Band Vale promove com as principais cidades da região em parceria com o Vale. Na próxima quarta-feira, às 10h45 da noite, tem debate com os candidatos à Prefeitura de São Sebastião. Os 5 candidatos confirmaram presença. Não perca. Quem vem aí, o Jornal da Noite. Obrigado pela sua audiência e até o nosso próximo encontro.